mais um no canal Rover e a tua equipe inicia mais um vídeo deste canal. Gente, hoje a gente vai fazer o quê? Decorar a casa pra assistir o jogo do Brasil. Sim, eu pareço aquelas pessoas que gostam de decorar a casa, é isso que eu pareço. Eu gosto de decorar a casa, vou decorar a casa pro Brasil. Algumas coisas estão aqui, ó, já estão aqui. E o Guilherme vai me ajudar a decorar, só que agora ele tá fazendo o quê? Lavando a loucinha, né? Porque convidado não é obrigado a ver a louça suja, não é mesmo? Tá, mas eu vou pedir uma ajudinha dele agora. E aí daqui a pouco, quando ele acabar ali de lavar a louça, ele vai vir me ajudar. E eu vou posicionar vocês bem aqui, ó, no meu coração. Brincadeira. Também, né? Lógico, vocês... Quem é inscrito, que ó, tá no meu coração, todos estão no meu coração. Mas ó, se inscreve, ativa o sininho, curte o vídeo. Se você não gostar, depois você tira o like, não tem problema, tá bom? Gente, nós temos aqui uma bandeira, aquelas bandeiras assim, ó, sabe? Temos essa bandeira, que ela é bem grandinha até. E eu não sei aonde que a gente vai botar essa bandeira, mas enfim, eu vou mostrar os itens que temos aqui. Aí temos essa toalha, que eu tô pensando em colocar na toalha de mesa ali pra... Né? Enfim, se a gente colocar as coisas ali, daí eu coloco aqui, ó. É a toalha. É tipo um... Como é que chama isso aqui, mano? TNT. É TNT? TNT. TNT. Tipo um TNT, assim. É o TNT. E aí temos essa bandeira. E essa bandeira aqui é uma bandeira tradicional, gente. É... Pera. Deixa eu amarrar ela aqui. Não vou conseguir desamarrar, mas enfim. Com essa bandeira, eu já mostrei aqui no canal como que se faz um top com a bandeira, né? Um top. Como se faz um top com a bandeira. Então, se você quiser conferir, tá aqui no card. Mas amanhã eu vou fazer um cropped. E também temos duas bandeirinhas. Bandeirinhas. Aonde a gente vai colocar isso tudo? Minha senhora, uma ótima pergunta, porque eu não sei aonde iremos colocar. Mas o Guilherme, ele tem umas ideias boas, ele fala assim... Não, isso aqui a gente coloca aqui. Eu estou só pelas boas ideias que ele vai ter durante este vídeo. Porque senão, no máximo, eu vou ter que usar assim, ó. Bem linda. Aqui, ó. Brasil avisa quando pode começar. Qualquer coisa eu uso assim, não tem problema. Agora vocês vêm comigo que nós vamos começar a fazer essa decoração. Bom, a gente vai fazer uma decoração super simples, tá? Não vai ser uma decoração tipo, uau, vou fazer balões, etc. Mas é com o que eu tenho aqui. Esse aqui eu vou usar pra fazer o cropped, né? Que eu comentei. Isso aqui vai virar uma roupa. Agora, essas duas bandeirinhas, eu não sei realmente aonde eu vou colocar. Hey guys, ontem eu não consegui fazer porque a gente ainda precisou usar a mesa e eu queria colocar essa toalha, fazer as decorações antes, né, pra não sujar e tudo mais. É, e aí acabou que a minha mãe ainda me deu mais algumas decorações aqui que a gente tinha em casa. Eu vou arrumar agora, tá? Vou tentar achar um lugar pra tudo e bora lá, bora decorar essa casa pro Brasil. Pode ficar à vontade. Abra a geladeira, tranquilo, tô sem maldade. Guys, sei que ficou muito simples, sei que não, né, não ficou, ai, uma decoração super chique e tal. Mas, só pra gente não deixar o jogo passar em branco, ó. Eu coloquei aqui, até inclusive vou colocar esse passarinho mais pra cá. Tá parecendo meio vazio. Aí eu deixei aqui, ó, só porque depois eu faço story aqui. Só pra ter uma lembrancinha. Ah, fiz uma coisa bem cafona, mas que eu adorei. Eu coloquei um lenço no meu passarinho aqui, ó. Na minha calopsita, não sei. Ó, de pedra. Ela é de pedra. Gente, eu botei ela aqui. E aí também, ó. Decorei a mesa aqui, ó. Porque daí aqui a gente coloca as bebidas, coisas. Coloquei copo de plástico. Depois não tem trabalho, né? Pra lavar, canudinho. É, tem verde, amarelo e tem rosa ali também. E tem azul, não sei porque que tem rosa, mas enfim. É... Ah, porque eu comprei, já tinha todas as cores. Logo, logo é o jogo. Ó. E aí eu coloquei aquele TNT, lembra que eu falei pra vocês ontem? Aqui. E ó, esse aqui minha mãe trouxe também, daí eu coloquei aqui em cima da mesa. Esse de Brasil 2016, pra dar sorte. 2006, pra dar sorte. Botei aqui, ó, um lacinho que tinha jogado, que eu não sei fazer laço muito bonitinho. E aqui eu também coloquei pra dar sorte. Pra dar sorte uma fitinha no pé do passarinho. E falta colocar as bandeirinhas agora.
Pera lá que eu vou ver como é que eu vou fazer isso. Gente, eu tinha três bandeiras, né? Uma grande e duas pequenininhas. As duas pequenininhas eu botei aqui, porque eu tentei botar no vidro 400 mil vezes, ela caiu. Tentei grudar no vidro, né? Não deu certo. E aí eu botei aqui em cima da mesa como decoração também. Tô pensando em colocar os amendoim depois, mas... E aqui, coloquei o passarinho mais pra cá, né? O lenço ali. E essa bandeira eu realmente não acho um lugar pra ela ficar. Tentei botar na parede, não ficou... Não deu certo. Aí eu coloquei ela aqui, ó. Porque ela tem... Ela tem aquela haste ali. Então eu coloquei ela aqui do lado, que ela vai ficar aqui, ó, pra ajudar a torcer pro Brasil. Gente, esse foi um vídeo pra mostrar como que eu fiz a decoração, assim, super simples, super barata, tá? Eu usei, na verdade, coisas que eu já tinha da outra Copa, mas espero que vocês tenham gostado do mesmo jeito, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo também. Não esquece de se inscrever no canal, curtir o vídeo, ativar o sininho pra acompanhar todos os vídeos. Muito obrigada pela sua presença. Eu amo cada um de vocês que está assistindo esse vídeo. Valeu, falou e fui!